No fim de semana, o Esporte Clube Democrata entra em campo fora de casa contra o Vila Nova. Será a partida de volta pelo troféu Inconfidência, disputada no estádio Castor Cifuentes, na cidade de Nova Lima. O jogo é no domingo, às 4 horas da tarde. O elenco da Pantera já afia as garras para o próximo confronto. O Esporte Clube Democrata enfrenta o Vila Nova. Na última segunda-feira, o time de Valadares perdeu por 2-0 dentro de casa para o adversário. Mesmo com a derrota, o zagueiro Caldeira acredita que fez bom jogo. Ele tem boas expectativas para a partida deste domingo. As expectativas são as melhores possíveis, né? A gente sabe que a gente fez um bom jogo na segunda-feira. Infelizmente, a gente não conseguiu fazer os gols que precisava, né? A gente conseguiu fazer o resultado. Agora tem um jogo de volta na casa do adversário, né? A gente sabe que jogar lá é difícil, eles estão com a vantagem, né? Mas a gente tem tudo para ir lá e também fazer os gols que precisa para a gente classificar e voltar de lá classificado. Claro, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, né? Mas a gente também tem tudo para lá e sair de lá classificado. Para o técnico do Democrata, Paulo Chardong, o elenco fez um bom trabalho, mesmo com alguns desfalques. Na segunda passada, nós fizemos um bom jogo, tivemos o domínio das ações, mas não fizemos o gol, não transformamos o domínio de superioridade, né, no placar. E eles aproveitaram as chances que tiveram, foram muito felizes. Então o negócio nosso agora é continuar trabalhando, fazendo o que a gente fez agora essa semana, e trabalhar bem, principalmente recuperar atletas, né, que estavam no departamento médico. Temos aí uma situação de alguns atletas que estavam suspensos que vão estar voltando. E a gente vai trabalhar hoje aqui visando uma forma de jogo para tentar, primeiro de tudo, ir lá para ganhar o jogo. Nós temos que sair como uma obrigação moral ir lá e ganhar o jogo. Agora, o placar, se a gente for buscar, for para acontecer o placar, a gente vai ter que trabalhar com naturalidade, jogar com naturalidade, com bastante empenho lá para tentar reverter esse placar. A Pantera conta com mais um reforço. O lateral esquerdo Wesley Alcântara, que veio do Campinense da Paraíba. Mas o rapaz já passou por vários times, inclusive pelo Democrata. Eu acho que uma boa parte da torcida aí me lembra de mim. E eu espero dar continuidade aos bons jogos que tive aqui no passado. Então, ano passado também a gente passou por isso. Saímos daqui perdendo o primeiro jogo também lá. Conseguimos reverter, né? Sair com a classificação. E eu espero que desse ano seja melhor, né? Que é um resultado mais difícil ainda. Mas nosso time vem trabalhando durante a semana forte e a gente espera chegar lá, fazer um bom jogo e sair classificado. Tem essa situação, sabe que vai ser um jogo difícil contra uma equipe qualificada, treinada pelo Cicim, que é um baita de um treinador. Mas nós não jogamos a toalha, não. Nós temos que ir lá trabalhar, fazer um grande jogo, aproveitar melhor as oportunidades que a gente cria. Então, a gente está criando e não está finalizando. E, se Deus quiser, ir primeiro, fazer um placar. Fazer o placar de vitória. E se trabalharmos bem e aproveitarmos melhor as oportunidades, aí quem sabe, por que não, reverter esse placar adverso que aconteceu aqui no jogo da segunda-feira.